voltou, é pra ficar preocupado. nenhum menino ela levou, é pra ficar preocupado. ligou um tal de personal. É pra ficar preocupado. Eu tô até passando mal. É pra ficar preocupado. Será que eu vou berrar? Vai, Será que eu vou berrar? vai, Será que eu vou berrar? vai, Será que eu vou berrar? Saiu de top, saia curta. é pra ficar preocupado. Traição não me assusta. É pra ficar preocupado. Nem levou o celular. É pra ficar preocupado. E como é que eu vou ligar? É pra ficar preocupado. Será que eu vou berrar?